Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória. Deus é nosso cheiro e salvação, Deus e temos medo, toda glória, a nos dias de hoje, o rei de nossa glória, para mostrar o Seu reino, pois tudo mais que nos veio da peça, a Eucaristia, nos é a peça da certeza. Nosso Pai nunca nos abandona, nem nos esquece. Fiquemos todos de pé. Um Deus que é tão grande, e vamos juntos cantando para receber os filhos. Jesus, olha o Espírito Santo.
acontecimentos deste mundo decorram na paz que desejais e vossa igreja vos possa sentir alegre e tranquila. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Podemos sentar. A Palavra de Deus nos motiva a servir ao Senhor, vivendo a justiça do Reino, na fidelidade e na confiança ilimitada em seu cuidado e amor. Abramos diante da Palavra o nosso coração. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. Disse Sião: o Senhor abandonou-me, o Senhor esqueceu-se de mim. Acaso pode a mulher esquecer-se do filho pequeno, a ponto de não ter pena do fruto de seu ventre? Se ela se esquecer, eu, porém, não me esquecerei de ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. Só em Deus a minha alma tem repouso, porque dele é que me vem a salvação. Só Ele é meu rochedo e salvação, a fortaleza onde encontro segurança. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. Só em Deus a minha alma tem repouso, porque dele é que me vem a salvação. Só Ele é meu rochedo e salvação, a fortaleza onde encontro segurança. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. A minha glória e salvação estão em Deus. O meu refúgio e rocha firme é o Senhor. Por todo esperai sempre do Senhor e abri diante dele o coração. Só em Deus a minha alma tem repouso. Só Ele é meu rochedo e salvação. Só Ele é meu rochedo e salvação. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, que todo mundo nos considere como servidores de Cristo e administradores dos mistérios de Deus. A esse respeito, o que se exige dos administradores é que sejam fiéis. Quanto a mim, pouco me importa ser julgado por vós ou por algum tribunal humano. Nem eu me julgo a mim mesmo. É verdade que a minha consciência não me acusa de nada. Mas não é por isso que eu posso ser considerado justo. Quem me julga é o Senhor. Portanto, não queirais julgar antes do tempo. Aguardai que o Senhor venha. Ele iluminará o que estiver escondido nas trevas
e manifestará os projetos dos corações. Então, cada um receberá de Deus o louvor que tiver merecido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O salmista é alguém que se deixou tocar pela palavra e se deixa orientar por ela, porque esta palavra, como nós acabamos de ouvir na primeira leitura, Isaías
capítulo 49, diz: mesmo que uma mãe se esqueça do filho que amamenta, o que é impossível, o que é inconcebível, porque o instinto materno faz com que a mãe se preocupe com o filho. A mãe dê a sua vida pelo filho. A mãe faça tudo o que estiver a seu alcance para que o filho esteja com saúde, esteja bem. Mas, ainda que aconteça uma mãe tão desnaturada como essa, que de tal maneira que se comporte assim, jamais eu te esquecerei, porque eu sou Deus. Eu sou o autor da criação. Tudo quanto existe depende de mim. De mim teve a sua origem e para mim vai voltar. É uma chamada de confiança, uma chamada de atenção para que todos nós confiemos na providência divina. Esse Deus que jamais nos abandona, porque Ele é o nosso Deus, Ele é o nosso Pai. Ele faz tudo o que está a seu alcance para que nós, homens e mulheres, possamos viver e viver tranquilos, e viver em paz. Jesus, neste Evangelho, capítulo 6, faz-nos lembrar a necessidade de nos dirigirmos a Deus como Pai e suplicarmos. Buscai em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça, e o resto vos será dado por acréscimo. O que é isso, buscar em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça? Essa é uma pessoa ótima. É viver os mandamentos da lei de Deus, em dia após dia, clamar que o reino de Deus venha, que a vontade de Deus se realize hoje, na minha vida, e não que se realize amanhã. Porque nós sabemos, e muitas vezes nós falamos, de se Deus quiser, amanhã será isso, não é assim? Se Deus quiser, até amanhã se Deus quiser, não é assim? Quer dizer, nós colocamos nas mãos de Deus o nosso amanhã. Colocamos nas mãos de Deus a nossa vida e os nossos dias. Então, se nós confiamos em Deus, as nossas preocupações, o nosso dia, a nossa família, Deus age na nossa vida e na nossa história. Nós estamos próximos do carnaval. Nós estamos próximos do tempo da quaresma. Próxima quarta-feira é já a quarta-feira de cinzas. E na terça-feira é o dia do carnaval. Pelo menos começou já sexta-feira, né? Em alguns lugares começou logo quinta-feira. E as pessoas estão agitadas em comprar coisas para se vestirem de fantasias. Quantos rios de dinheiro que o mercado, o consumismo está despejando para que, ou consumindo para que você saia à lua. E só que ao invés de você se preocupar com a sua vida, com a sua alma, você se preocupa com coisas fúteis, com coisas passageiras. Se preocupa com máscaras. Se preocupa com o exterior e ao invés de se preocupar com o interior. Ao invés de buscar cada vez mais a Deus, você busca coisas materiais. Existem pessoas que compram. Quanto mais compram, mais têm a necessidade de comprar. Mesmo que o guarda-roupa já não haja, espaço, ainda assim vão comprar. São coisas desnecessárias. Não vos preocupeis, olhai para os lírios do campo. Engraçado que se você e eu tivéssemos a delicadeza de irmos até o campo e vermos como as flores se revestem, aquelas flores que a gente planta em casa, às vezes são um pouquinho bonitas, mas aquelas que nascem no mar são mais bonitas do que aquelas que a gente cuida em casa, não é verdade? Aquelas flores que nascem com naturalidade, crescem com naturalidade, sem nenhum remédio, sem nenhum estupro, sem nenhum agrotóxico, como a gente costuma dizer, tem uma beleza natural, tem um cheiro natural. E as folhas, as pétalas daquelas flores não caem de qualquer maneira. Pode ficar uma semana, duas semanas, três semanas daquelas flores. Mas é a beleza. Quem fez aqui? É o nosso Deus. Os lírios dos campos. As famosas orquídeas.
As rosas, como são lindas aquelas flores, mas tudo aquilo, pelo desígnio de Deus, estão existindo. Então você que é homem, você que é mulher, você não vale mais do que isso, do que o dinheiro do campo? Por que se preocupa tanto em fazer isto e aquilo? E muitas pessoas faltam à missa por causa de pintar o cabelo? Não vão à igreja porque precisam de arrumar as unhas, não é verdade? Arranjam tempo para ir à festa e dizem que não há tempo para ir à missa. Não tem tempo para ir à missa, mas tem tempo para ir à cabeleireira, pintar o cabelo, fazer luzes no cabelo. Tem tempo para fazer maquiagem. Enfim. Tem homem vaidoso também, fala uma coisa boa. Esse é o que é? É o que está chegando a falar de homem? Mas acho que eu não ia falar dos homens. Tem homem vaidoso. Mas a senhora acha que eu não ia falar de homem? Gente! É. Existem homens que pintam o cabelo também. Sim. A única, a única possibilidade de não pintar o cabelo é dar os pintores, que eles são calvos. Os carecas ainda têm que pintar o cabelo. Mas, imagina, homens que não vão à igreja, não tem tempo para ir à igreja, mas tem tempo para ir ao barzinho. Ficam no campo de bocha quantas horas forem necessárias, mas para as coisas de Deus não estão aí. Ficam diante da televisão para assistir a sua equipe jogando e deixa a família de lado. Preocupam-se com coisas passageiras, inclusive arrumam brigas em casa por causa do jogo, por causa disso ou daquilo. Quando a mulher diz, oh, amor, deixa, não, hoje não saia, fica em casa, fica com a esposa hoje, fica comigo, eu preciso de ti hoje. Ele, por causa do churrasco, não me atrapalha o juízo. E não, nada. Coisas fúteis, coisas inúteis, que roubam o tempo e a dignidade, roubam a alma e roubam aquilo que é mais importante na nossa vida. A gente sai e desaparece. A gente sai, vai para o shopping em vez de fazer a reunião da Conselho de Oração. No encontro da apostolada de oração, a gente mata. Quer dizer, tudo que é de Deus, a gente mata. Entre as coisas do mundo e as coisas de Deus, o que sai prejudicado são as coisas de Deus. Verdade ou mentira? A gente não tem tempo para rezar o terço, mas tem tempo para assistir a nossa novela. Não é verdade? Nós não temos tempo para vir aqui na igreja, dobrar o nosso joelho diante do Santíssimo para um momento de adoração, mas nós ficamos lá no barzinho horas e horas enchendo a cara com a cerveja e com aquela bebida que a gente gosta, que é a cachaça. Nós não temos tempo para isso. Para Deus, nós não temos tempo, mas para as coisas do mundo, nós temos tempo. Por que se preocupam tanto com comer e beber? Olhai para os pássaros. Eles não recolhem em celeiros, mas Deus dá o pão de cada dia. E por isso é que Jesus diz para a gente: não se preocupem com a comida. Vocês não nasceram para comer. Vocês não vivem para comer. Vocês comem para viver. Pedro. Nós não nascemos para comer, nós comemos para viver. E a gente muitas vezes se esquece disso. Come, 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 nunca mais para, né? Não é mesmo? Não é verdade? A gente tem que parar um pouquinho. Nós temos que comer para viver. Ninguém vive para comer. Quem vive para comer é aquele que está destinado ao abate. Sabe quem está destinado ao abate para comer? É o porquinho. A gente engorda o porco para depois amar. Então a gente já sabe que, olha,
você tem que comer, tem que comer, tem que comer, vai engordar. Depois de engordar, a gente mata. E mata e come também. Então, gente, é isso aí. Este evangelho chama a nossa consciência. É preciso que nós nos conscientizemos que nós não somos porcos destinados para o abate. Nós temos de nos alimentar, sim, mas agora nós não podemos viver para nos alimentar. Nós nos alimentamos para viver. Nós vestimos para garantir a nossa dignidade, pudor, guardar o pudor. Mas não nos podemos preocupar tanto com coisas materiais. Devemos, acima de tudo, buscar o reino dos céus e a sua justiça, e o resto nos será dado por acréscimo. Jesus, então, termina o seu discurso: para cada dia basta as suas preocupações. Essa expressão diz, pode ser entendida sobre duas maneiras. A primeira é essa: para cada dia que Deus nos deu o pão de hoje, só. Só que o pão de amanhã virá se você tiver o de hoje. É necessário que você consiga trabalhar hoje. Viva bem hoje e amanhã será melhor. Se você não viver hoje bem, como é que amanhã vai ser melhor? Se o seu ontem, você não, o ontem não viveu bem, como é que hoje vai ser melhor? Você não sabe que nós vivemos em cadeias? Um dia prepara o outro dia e assim sucessivamente? Então, se você viver bem hoje, amanhã você vai ser melhor. Ou seja, se você hoje trabalhar, amanhã você vai ter o que comer. Não é verdade? Muitas pessoas... Quem está aposentado já aqui? Não é que é bom quem está aposentado? Isso, aposentado, aposentado, aposentado. Vocês têm aposentadoria por quê? Só tem ganho. Claro. Então, por causa disso. E agora o governo está me tirando. Agora você... Sim. Vocês têm aposentadoria porque ontem trabalharam. E amanhã você não tem, porque ontem trabalharam, hoje estão tendo, e o amanhã terão também, porque vocês já trabalharam. Mas está encolhendo tanto daqui a pouco tempo. De qualquer das formas, esse encolhimento é uma forma de tirar aquilo que é vosso já, que vocês já trabalharam. Então, por isso é que está dizendo aqui o texto, você que ainda não é, você que é jovem, trabalhe hoje, viva bem hoje, para que amanhã você seja uma pessoa caprichada, uma pessoa de qualidade. Você tem que ser melhor do que a sua mãe, melhor do que o seu pai. Você hoje tem que trabalhar com muita força, estudando, né? Obedecendo aquilo que a mãe, a avó fala, todo o pessoal que está à sua volta fala, para que amanhã você seja, amanhã você possa crescer em estatura e em graça, e venha a ser uma pessoa melhor do que a sua mãe, nas coisas boas, nas coisas virtuosas, nas coisas de Deus. Muitas pessoas se tornam pior do que a mãe do que o pai, do que... Sabe o que significa isso, ser pior do que o pai, do que pior do que a mãe? Existem mamás aqui que nunca cheiraram cocaína, mas os filhos cheiram cocaína. Já viu? Existe ou não existe? Então, isso significa que o filho ficou pior do que a mãe. Em vez do filho ser melhor do que a mãe, o filho está pior do que a mãe, porque ele se meteu no mundo da droga, no mundo da cocaína, no mundo do vício, no mundo disso e daquilo. Isso aqui não agrada a Deus. Isso é uma ofensa contra o Criador. E que a gente precisa sacudirmos disso aí, porque senão a vida não avança. E lembrai-vos que quem semeia tem... Quem semeia vento colhe tempestade. Então, quando Deus diz, quando Jesus diz, para cada dia basta as suas preocupações, significa que é preciso que você não semeie vento hoje. Porque amanhã, se você semear vento hoje, vai colher tempestade. Esses jovens, essas jovens que estão no mundo da droga, no mundo disso e daquilo, amanhã o que vão colher?
prisão ou uma morte prematura. Então, se nós vivermos bem hoje, nós viveremos melhor amanhã. Para cada dia basta as suas preocupações. A segunda vertente é nós não nos preocuparmos tanto com o amanhã. Vivamos melhor hoje e amanhã será ótimo, será excelente. Porque Deus cuida de nós. Mesmo que nós o sintamos distante, Ele está distante, está próximo de nós. Ele está do nosso lado. Ele olha com carinho, com atenção, com misericórdia e compassivo. Porque o salmista nos disse aqui: só em Deus a minha alma tem repouso. E o próprio Deus diz na primeira leitura: fazei o que? Primeira leitura, nós encontramos: o Senhor me abandonou, o Senhor esqueceu-se de mim. Acaso pode, por acaso, a mulher esquecer o filho que abandona, que amamenta? Por acaso pode uma mãe esquecer-se do filho que amamenta? Jesus está falando para a mãezinha, quando diz: ai meu Deus, será que Deus está me vendo? Quando a gente está, fica desesperado, quantas vezes, não é assim, seu julgado? Quando houve um problema que bateu a sua porta, você ficou desesperado. Meu Deus, será que Deus não está ouvindo? Por que esse problema? Por que isso está acontecendo comigo? Oh Deus, onde estás? E aí o incabido chega e abalando, mexe com as estruturas da nossa fé, e a gente começa a ficar: mas será? Então, quando uma pessoa está com um problema terrível, a gente fica desesperada, não é? Eu, pelo menos, já fiquei. Mas naquele preciso momento, Deus nos fala aqui: acaso uma mulher que amamenta o seu filho pode esquecer? Mesmo que apareça essa mãe que joga o seu filho no caixote de lixo, que abandona o seu filho, eu jamais te esquecerei. É Deus que está falando. Então lembre-se sempre disso. Deus está sempre do seu lado. Viva o que você viver. Passe pela situação pela qual você estiver passando. Deus jamais desiste de você. Porque Ele te ama. E Ele quer sempre bem. O que precisa é você levantar a sua mão, como fez Pedro quando estava afundando. Pedro disse: salva-me, Senhor. Imediatamente Jesus olhou para ele e disse: homem de pouca fé, por que você duvidou? E Jesus pegou na mão dele, trouxe-o até em cima e subiram ao vale. E como Jesus acabou as tempestades, também as tempestades dos discípulos no alto mar, assim também Ele acaba as tempestades da sua vida, da nossa vida, da nossa casa, da nossa família. Basta que nós façamos como o salmista, o Salmo 61, só em Deus a minha alma tem repouso, tem refúgio. E o Salmo 22 nos diz: o Senhor é meu pastor, nada me falta. Continuemos a nossa missa, nessa certeza de que o Senhor está do nosso lado. Ele jamais nos ampara, nos desampara, jamais Ele nos abandona, jamais Ele nos deixa perecer. Porque ainda que uma mãe abandone o seu filho, jamais Deus nos abandonará. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai de Deus. Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Mas,
certeza de que Deus sempre se lembra de nós em seu amor e acolhe nossas preces, digamos: vinde em nós, Senhor. Assisti, Senhor, em sua missão, os administradores da vossa igreja, vos pedimos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Sede para os cristãos proteção nas tarefas cotidianas e alento nas horas difíceis, vos pedimos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Amparai continuamente as mães e os pais nos compromissos que lhes são confiados, vos pedimos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Concedei aos que têm a missão de julgar a disposição de fazê-lo com justiça e honestidade, vos pedimos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Abençoai e protegei os que com o seu trabalho colocam o alimento nas mesas das famílias, vos pedimos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Por todos os membros do apostolado de oração, para que o seguimento a Jesus, de modo muito especial, devotos do Sagrado Coração de Jesus, possam ser humildes e simples, e sejam divulgadoras e divulgadores do amor misericordioso de Deus Pai, a pessoa do seu Filho, rezemos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Por todas as famílias que passam por dificuldades e problemas de relacionamento, para que, olhando para Jesus, que nos mostra o caminho para Deus, aquele de quem e para quem todos nós, de onde viemos e para Ele nos dirigimos, possam encontrar refúgio e consolo, solução de todos os seus conflitos e problemas, rezemos. Vinde em nós, auxílio, Senhor. Ó Deus, guardai o vosso povo que tem em vós seu refúgio e fortaleza, e acompanhar seus passos no dia a dia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus não abandona a humanidade. Sua fidelidade é para sempre. A participação na Eucaristia exprime nossa confiança em encontrá-lo e sempre tê-lo conosco. Passamos o nosso ofertório. Santos, louvar a vós ao Pai no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo vosso.
E eu, sacerdote verdadeiro, que sempre se ofereça por todos nós, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos reunidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando a nossa voz, a voz de todos os anjos, cantando, anjos e santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 dizem todos os anjos. Santo, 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 é o Senhor Jesus. Santo, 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 é o que nos redime. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Céus e terras passarão, mas a palavra não passará. Céus e terras passarão, mas a palavra não passará. Céus e terras passarão, mas a palavra não passará. Céus e terras passarão, mas a palavra não passará. Não passará. Senhor, vós que sempre quiseste ficar perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na noite que a celebrei, ceando com seus apóstolos, Jesus tomou o pão. Em suas mãos, olhou para o céu, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e lhe deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus Cristo, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebemos o pão e o vinho, o corpo e o sangue dele oferecido, o Espírito nos une no seu corpo para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos une no seu corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre Papa Francisco ser bem firme na fé e na caridade, e as João Francisco, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus da Igreja, os apóstolos, São José e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços e acolhei-os. Que vivam bem felizes para sempre no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós, que agora estamos reunidos e somos povos, pecador, dê força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai, que é poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, dirijamos-nos ao Pai,
rezando como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrando-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da perturbação. Enquanto vendo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eis os seus convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de me entreis em minha morada. Mas dizei uma palavra e serei salvo. Pelo nome.
o cego enxerga pelo nome. Graças a Deus. Levantai-vos, soldados.